Vamos começar tirando o óbvio do meio do caminho, né? Falar do óbvio, né? O que que a gente tem aqui? A gente tem o que a gente chama de um prompt, tá? Então aqui à esquerda aparece o meu nome de usuário com um arroba. Esse arroba em inglês se lê at. A ideia é que eu digo é o nome da pessoa, do usuário, né? E onde ele tá. Então é o tio Guerra, né? At Ubuntu, tá? Então isso aqui é parte do prompt, é para eu saber se eu abri um outro terminal, se eu estou fazendo um acesso remoto a uma outra máquina, eu sou outro usuário, né? Eu estou sempre sabendo quem sou eu e qual é a máquina que eu estou. Aí tem dois pontos aqui. Aqui aparece aquele tio, né? O acento tio, né? Que a gente usa para indicar a pasta. Eu vou falar pasta, porque a maioria de vocês vai entender pasta, mas a gente chamava de diretório, né? Isso aqui, termo que a gente usa em Linux seria diretório, né? Que é a pasta, né? Esse símbolo aqui representa a pasta do usuário, a pasta home, vamos chamar assim, né? A pasta pessoal daquele usuário, tio Guerra, né? E um símbolo de dólar aqui, o cifrão, né? Que é a divisão entre onde termina o prompt e começa aqui, onde a parte que eu escrevo as coisas. Então aqui eu posso escrever, certo? E como é que funciona? Eu vou escrever comandos aqui e alguma coisa vai acontecer. E quando alguma coisa acontecer, eu vou escrever um comando, vou apertar Enter, né? E a resposta do comando, o retorno do comando, pode ou não ter um retorno, né? Pode não aparecer nada, mas vai aparecer aqui embaixo. Quando tiver algum tipo de retorno, aparece aqui, escrito aqui embaixo, né? Ele vai descendo, rolando a tela, né? Vai escrevendo da esquerda para a direita e de cima para baixo. E vai me liberar um outro prompt de novo para eu escrever outro comando e assim por diante, tá? Um dos primeiros comandos que a gente aprende é o ls, né? ls é para listar os arquivos que eu tenho nessa pasta, certo? Aí se eu apertar Enter, olha, ele mostra várias pastas que estão aqui, né? Pelo visto. Tem um esquema de cores, né? Essas cores têm significado no Linux, então nesse caso aqui o azul indica pastas e outras cores vão ser outras coisas, tá? Eu não vou entrar em detalhe sobre isso agora. E ele devolveu de novo o cursor, tá vendo? E eu posso digitar mais comandos aqui, tá? Essa é a ideia do terminal. O que foi passado não muda, tá? Então tudo que tá aqui em cima é como se tivesse sido impresso no papel, assim. Não é normal que mude, tá? Eu posso remover uma pasta daqui, eu criar uma nova pasta. Ela não vai aparecer aqui em cima, né? Ela só vai aparecer no próximo comando, tá? Então é como se eu estivesse imprimindo e aquilo ficasse como história, né? De quando eu executei aquele comando antes, né? Por exemplo, se eu quero criar uma pasta, criar pasta teste. E aperto Enter. Daí eu criei a pasta. Esse comando aqui não imprimiu nada. Já liberou um cursor de novo. E se criou ou não, eu não sei. Mas aqui não aparece porque quando eu digitei o comando ls, né? Eu não tinha ainda criado aquela pasta. Se eu quero ver agora, eu vou digitar ls. E eu vou ver aqui que tem a pasta teste ali, né? E os comandos vocês já viram? Olha só como eu fiz aqui, né? Nesse comando aqui já deu para notar que ele tem uma espécie de uma sintaxe, né? Meio básica, que é. Eu tenho uma palavra-chave e um espaço e outra palavra. E eu vou separando por espaços, tá? Esse é o padrão. Existem outros separadores, mas o básico é o espaço. Então, comando, ele é separado por espaços, tá? Por exemplo, nós temos aí eu sou um dos fundadores de uma startup aí na universidade que a gente faz esse robozinho aqui, tá? Esse robozinho, ele tem uma mochilinha aqui atrás. Que ele tem um Raspberry Pi, tá? Então, para a gente programar esse robô, nem sempre eu tenho como ter um display com uma interface gráfica para conectar ali, né? No HDMI, o que eu vou fazer é remotamente, por um terminal, acessar ali o robô e tentar resolver algum problema, né? Então, vai ser muito importante para vocês, na carreira de vocês, poder saber se virar um terminal, um básico, tá? Geralmente a gente vai ter um comando e daí os argumentos separados por espaço depois do comando. Então, primeiro a palavra é o comando, tá? E depois eu tenho um espaço e eu tenho os argumentos, certo? Então, aí, quando eu escrevi mkdir teste, é que esse comando mkdir recebeu um argumento nome teste. Mkdir é um comando para criar uma pasta, né? Criar um diretório. Então, mkdir, ele pede o nome do diretório que eu estou criando. E esse
Esse argumento é o nome, por isso que ele apareceu aqui esse teste, tá? A ideia básica é essa, o argumento vem depois do nome do comando separado por espaços. Segundo ponto, a gente está sempre em alguma pasta, tá? Então, vocês como os observadores, como os programadores, como quem está acessando o sistema, é como se vocês estivessem ocupando uma posição, tivessem uma pasta em algum momento, sempre numa pasta. Um terminal está sempre numa pasta. Esse cursor que está aqui, ele não pisca, né? Mas esse quadradinho aqui, né? Ele é. Agora tá piscando. Ele é como se ele estivesse numa pasta, tá? Sempre numa pasta. É como quando vocês abrem lá no sistema, no ambiente gráfico, vocês abrem um Explorer lá, né? E vocês visitam uma pasta, clicam, daí estão dentro daquela pasta, né? Aqui também, tá? Qual é a pasta que eu tô? Bom, esse tio indica que eu tô na pasta desse usuário, tá? No Linux. A gente tem o comando pwd que diz qual é a pasta que eu tô. Se eu quero ver por extenso, né, qual é a pasta, se eu quero ter certeza, né, eu digito pwd. E ele diz aqui, ó, barra home barra tio guerra. Que é o padrão no Ubuntu, né? Nem todo Linux é igual, mas no Ubuntu, todos os usuários têm um nome de pasta. A sua pasta padrão é a pasta do mesmo nome que o nome do usuário. Então, o usuário tio guerra tem a pasta tio guerra dentro de home. E agora então o terceiro ponto. Como que a gente identifica os caminhos, tá? Digamos assim, os endereços dessas pastas, tá? Aqui também não é muito novidade para vocês, porque vocês já estão muito acostumados a usar a internet, certo? Como é que é a internet? Vai ter uns nomes separados por pontos, que é o domínio, né? Sei lá, www.alguma-coisa.com.br, né? Vai ter ali o domínio. Aí tem as barras, depois tem as barras separando outros elementos até tu chegar numa página que tu quer, né? Numa subpágina, digamos assim, né? Então, essas barras, esses separadores, eles, na verdade, provavelmente esse protocolo da internet, ele pegou emprestada a ideia, que já era anterior à internet, desses sistemas, né? Que usam as barras para a gente indicar o endereço, tá? Então, na barra, nesse esquema de barras, as palavras entre as barras são os nomes das pastas, tá? E cada vez mais para a direita eu tô dentro da próxima. Então, por exemplo, essa pasta tio guerra tá dentro da pasta home, tá? Então, a mais à direita tá dentro da mais à esquerda. Se eu tivesse mais barras, seria assim, né? Se eu quiser mudar de pasta, né? CD, por exemplo, CD é change directory, né? CD é, vamos para desktop. Tá, eu vi que eu tenho a pasta desktop aqui, tá? Então vou dar CD desktop. Olha só, comando, espaço, argumento. Então CD desktop. Aperto Enter. Olha aqui, mudou. Depois dos dois pontos, ele tem agora o tio barra desktop, né? Esse tio é o método abreviado de dizer, lembra que eu já falei, né? De dizer qual é a pasta desse usuário, do tio guerra, a minha pasta, né? Mas se eu quero por extenso, ver onde que exatamente é isso, pwd. E agora ele mostra, olha, home, tio guerra, desktop. Então é a pasta desktop dentro de tio guerra, isso tudo dentro de home, certo? É uma estrutura hierárquica. Assim, um último ponto que eu vou falar sobre caminhos, tá? Existem dois tipos de caminhos. Existe o caminho absoluto e o caminho relativo, tá? O que que eu estou dizendo, tá? É que se eu estou sempre em alguma pasta, se eu quero me referir a alguma outra pasta, eu posso usar um caminho relativo da posição que eu tô, ou eu posso usar um caminho absoluto, tá? Então, por exemplo, deixa eu voltar para onde eu estava antes, tá? Se eu digitar CD, espaço e util, por exemplo, eu vou voltar para minha pasta home, tá? Digamos que eu quero fazer isso aqui, CD desktop, mas isso aqui era um caminho relativo, tá? Se eu quero usar um caminho absoluto, eu tenho que dar o caminho completo, desde a raiz, e eu começo com uma barra por isso, né? Barra home, barra tio guerra, barra desktop. Sempre cuidando das maiúsculas, tudo, né?
Olha só, esse é um caminho completo, tá? Daí eu apertar Enter, eu entrei, eu tô no mesmo lugar que eu tava antes, olha. Se eu dou PWD, olha, eu caí no mesmo lugar, tá? Qual é a vantagem, tá? É que às vezes, né, se eu já tô aqui, se eu tô aqui na minha pasta do usuário, vamos voltar lá, né? Eu dou LS, eu vejo que eu tenho aqui o desktop, eu já tô aqui, né? É muito mais fácil digitar CD desktop, eu já tô entrando na subpasta que eu quero, né? Ou CD teste, que é aquela pasta que eu criei agora, né? Mas às vezes eu quero chegar numa outra pasta de outro usuário, outro lugar do sistema, né? Então, se é uma coisa em um lugar, ou eu tenho um caminho absoluto e eu só quero colar aqui, aí eu começo com barra. Então a diferença entre o caminho relativo e o absoluto é a barra no início, tá? Então se eu digitasse, por exemplo, CD home barra tio guerra barra desktop, ele não vai encontrar. Ele não vai encontrar essa pasta. Porque ele vai procurar uma pasta home aqui dentro de home tio guerra, né? Seria como se eu tivesse home tio guerra de novo e desktop, entendeu? Porque eu não comecei com barra, ele tá procurando relativo a essa pasta aqui dentro, onde é que tá essa pasta aqui. Se eu der enter, olha, ele diz que não existe. Eu tenho que ter a barra no início para indicar que isso aqui é um caminho absoluto, tá? Então essa é a diferença entre o caminho absoluto e o caminho relativo. E quando a gente quiser se referir a um arquivo, tá? É a mesma coisa, só que daí eu vou colocar uma outra barra e vou colocar o nome do arquivo, tá? Então, por exemplo, se eu quero, sei lá, editar um arquivo ou ver o conteúdo de um arquivo, né? É, esse comando aqui vai mostrar o conteúdo de um arquivo. E daí aqui eu escrevo o nome do arquivo, né? Então é pasta, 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 e depois a última barra, o nome do arquivo. Tu vê que não tem espaço aqui, só tem barra. Então isso aqui tudo é como se fosse um argumento. Então comando, espaço, e esse argumento é o caminho, um caminho absoluto até o arquivo. Eu vou usar aqui essa pasta teste que eu criei, né? Entrei nessa pasta teste, ela não tem nada aqui dentro. E aqui a gente vai começar a programar em C, tá? Primeira coisa, eu quero ver se eu tenho um compilador C instalado, tá? Então, o comando para o compilador C que a gente mais usa em Linux, tá? Que é o computador do. É o GNU, né? É o GNU GCC que a gente usa muito. Então, eu vou ver se eu tenho o GCC aqui. É o comando GCC, tá? E eu coloco aqui, por exemplo, GCC-V. Esse aqui é um argumento. Um dos. Esses handles, assim, que vocês vão ver bastante, é o. Esse menos, né? Esse traço GCC traço V, né? Esse traço V, vai ter outros traço I, traço L, vai ter vários, várias flags, a gente chama, né? Às vezes, são argumentos especiais que vão dizer como configurar o compilador, né? Para cada vez que vocês chamam ele, tá? Esse menos V é para ver a versão do compilador, é uma coisa bem básica, assim, né? GCC menos V. Ele mostra aqui, a saída foi isso aqui, tá? Dá pra ver que ele tá instalado, tá? E aqui diz até com que. Aqui como ele foi configurado, né? Qual foi o comando de configuração na hora que ele foi compilado nesse computador. Toda essa quantidade aqui enorme de if, disable, tal e tal, né? São as coisas que foram configuradas nessa versão do GCC que foi instalada aqui, né? O target indica que esse compilador está configurado para compilar para esse processador aqui, que é o processador desse computador, tá? Por que que isso é importante? Porque às vezes quando vocês estão trabalhando com o sistema embarcado, vocês podem ter uma máquina potente e vocês querem usar ela para compilar para um outro processador. Porque senão o que que acontece? Eu tenho lá o Raspberry Pi. Aí eu vou querer fazer um programa para o Raspberry Pi e eu tenho que compilar no Raspberry Pi. E daí eu vou esperar horas, porque o Raspberry Pi é muito lento. Né? Ele vai ficar horas compilando. Se eu tenho um computador mais potente, eu posso compilar nesse computador mais potente pro Raspberry Pi e depois passar aquele código binário que a gente chama, né, o código de máquina, para ser executado no Raspberry Pi. Então o target não precisa ser necessariamente o processador da máquina que eu estou usando para compilar, tá? Essa é a primeira coisa que eu vou falar para vocês. Normalmente é, raramente a gente até é bem raro a gente compilar numa máquina para outra, mas acontece, tá?
principalmente quem trabalha com sistema embarcado, vai mexer aqui qual é o target, né? Tu pode ter compilar código num computador para rodar em outro computador, tá? O principal que a gente está olhando aqui é isso aqui, né? O GCC versão 9.3.0 rodando num computador que tem o Ubuntu 20.04, né? E como é que a gente faz um programa em C? A gente tem que ter um editor daí, tá? Editor tem vários, tá? Quem começa a usar Linux geralmente gosta de usar o Gedit, tá? O Gedit é um editorzinho que quem está acostumado com o bloco de notas não se assusta, né? É um editor bem simples. Então isso aqui é um editor, tipo um bloco de notas. Você vai escrevendo código, tu pode escrever aqui à vontade, tá? A gente pode, né, escrever um programinha em C aqui, né? Tá, deixa eu salvar isso aqui. Eu tenho que dar um nome, né? Eu posso chamar de teste.c. Ele já mostra a sintaxe, né? Usando cores aqui, certo? Então, isso aqui eu escrevi um programa em C. Notem que ali embaixo, olha, lá atrás. Deixa eu reduzir um pouco essa tela aqui. Tá, aqui em cima eu tenho a janela do editor. Lá atrás, onde eu chamei o editor, eu usei um comando para abrir essa janela aqui em cima, certo? Esse comando aqui no terminal abriu essa janela. Ele está esperando. Olha só, o cursor não apareceu ainda. Não apareceu o prompt aqui embaixo, tá vendo? Ele está esperando eu fechar essa janela para daí voltar o cursor. Porque no terminal, ele sempre espera o comando terminar para daí ele mostrar o cursor de volta, certo? Então esse é o padrão. Então eu tenho que fechar aqui, olha. Quando eu fechar, pá, daí voltou aqui o cursor. Se eu quero ver se o meu arquivo tá ali, tá? LS. E ele já mostra, né? Olha ele, teste.c. Onde, né? PWD. Eu tô em home together test. Então, dentro da pasta teste, que tá dentro da pasta together, que tá dentro da pasta home, esse é o caminho absoluto, tá? Eu tenho um arquivo de nome teste.c. Se eu quero ver o conteúdo desse arquivo, eu tenho um comando bem simples no terminal, que é cat, né? cat teste. Ponto C. E ele vai mostrar aqui, olha, aqui mesmo ele mostra o conteúdo desse arquivo. É um arquivo de texto que tem aquelas letrinhas ali, tá? Só isso. Não tem nada de especial nesse arquivo. Isso aqui para virar um programa eu tenho que compilar ele. Aí eu uso o GCC para isso, tá? O comando mais simples que eu posso fazer aqui é GCC. Eu vou dizer GCC teste.c, né? Esse seria o básico, certo? É o comando GCC, espaço e como argumento o programa, né? Mas eu também vou querer, como esse GCC, ele consome o teste.c e produz, vamos falar assim, de o que que eu, qual é o meu subsídio, o que que eu uso para criar o programa, né? E o que que eu gero como saída, que vai ser o programa, né? Então, ele consome o código fonte e ele vai produzir um código de máquina que o computador pode executar. E daí eu tenho que dar o nome do programa que eu quero gerar, desse binário, que a gente chama binário, né? Porque é um código binário, um código de máquina, né? Eu tenho que dar o nome. E daí, para ele não confundir, porque no GCC a ordem dos argumentos não importa, tu pode trocar a ordem. Então precisa ter algum jeito de tu explicar que argumento é o quê. Então a gente usa, na verdade, essas flags que eu falei antes para vocês, né? A gente já tinha visto a menos V, né? Tem uma outra flag que é menos o, que é o tamanho, é o nome do arquivo de saída. Então, menos o vai dar o nome do arquivo de saída. Eu coloco o nome que eu quero, por exemplo, teste. Sem extensão, só teste. Então, eu estou dizendo que eu vou consumir o programa, o código-fonte teste.c, e vou produzir um binário de nome teste. E como eu usei essa flag aqui, esse menos o, eu posso até mudar a ordem, eu posso dizer assim. Isso aqui também funciona, tá? Tanto faz. Tá? Se eu apertar Enter, aí ele compilou. E eu quero ver se tá lá, né? Se eu gerei um arquivo ls. Olha ali, daí apareceu em verde, tá vendo? Apareceu uma cor diferente. É que é um arquivo executável, né? Se eu quero executar ele, é como se fosse um outro comando do terminal. Era só escrever teste. Só tem um porém. Como esse comando, entre aspas, é um programa, né? Ele não está num caminho padrão, porque no Linux ele só permite executar assim, escrevendo o nome,
os programas que estão em alguns lugares, em algumas pastas que são caminhos padrão, onde ele procura os programas, tá? Como essa pasta é uma pasta aleatória que eu criei do nada aqui, eu não posso executar só escrevendo o nome do arquivo. Mesmo estando na própria pasta, ele não vai achar. Ele vai dar um erro aqui. Se eu apertar Enter, olha. Ele diz que não existe, não encontrou esse programa, não encontrou esse comando, certo? Tá até dando umas dicas assim, se eu não escrevi errado, ou sugerindo, quem sabe eu tento instalar, certo? Por que que ele não encontrou? Porque isso aqui não tá numa pasta padrão de programas do Ubuntu, tá? Então, no Windows a gente não tem esse problema. No Windows ele executaria, tá? Aí teria um teste.exe, né? Tu coloca uma extensão e eu só escreveria aqui teste.exe. Se eu tô na pasta, ele vai executar porque ele procura naquela pasta. No Ubuntu, não. No Ubuntu, tu precisa. Quando tu tá numa pasta que não é uma pasta padrão, tu tem que colocar a pasta que tu tá. Então, o mais, né, completo seria colocar o caminho completo, né? Desde barra home, barra tio guerra, nesse caso, barra teste, barra, daí o nome do programa, teste. Aí, se eu apertar Enter, ele executou Olá Mundo, tá vendo? É o caminho absoluto, né? O caminho absoluto, né? Ah, e aqui o nome do arquivo, que é o binário, que por acaso tem o mesmo nome da pasta, né? Mas existe um atalho para dizer essa pasta aqui. É um atalho para o caminho relativo. É ponto. O ponto indica que é essa pasta que eu estou aqui, né? Cadê o ponto aqui? Ó, ponto barra teste. Aí eu estou dizendo, olha, procura nessa pasta aqui, na pasta que eu estou, procura o teste e executa. Aí ele também vai fazer a mesma coisa, tá? O ponto é a pasta atual. E tem um outro atalho que é o ponto ponto, que é a pasta anterior. Então a gente já aprendeu três atalhos, né? O ponto é a pasta atual, o ponto ponto, que é a pasta anterior, e o tio, que é a pasta do usuário, certo? Então, se eu quero chegar na pasta do usuário, CD, tio, lembra que a gente fez antes? Vou lá na pasta do usuário. Aí eu tenho a pasta teste, certo? Dentro da pasta teste eu tenho o programa teste. Se eu quero executar usando o caminho relativo, eu posso só dizer teste barra teste. Ele executa o Olá Mundo. Tá? Esse aqui é um caminho relativo. Se eu quisesse executar daqui usando o caminho absoluto, também posso, que nem eu fiz antes. Eu posso usar a seta para cima até para olhar os comandos que eu já tinha usado antes e repetir sem digitar ele de novo, né? Olha, ele executou também, certo? Por exemplo, como é que eu sei que esse caminho aqui em cima é um caminho absoluto? É que ele começa com a barra, tá? O caminho absoluto sempre começa com a barra. Quando começa com a barra, eu estou dizendo, olha, começa lá da raiz. A raiz é onde é porque a gente está pensando como se fosse uma árvore, né? O tronco dela. E cada pasta é um galho que tu pega dessa árvore, tá? O que que significa compilar o programa, certo? Vocês fizeram algoritmos, mas o que que significa compilar o programa? Vocês vão ter um código-fonte. O código-fonte é aquele código que é legível, que tu consegue ler, entender, né? É que nem aquele código que eu escrevi agora no editor ali, certo? Ele é um código. É, tá, não é linguagem, não é português, não é inglês, é um código, tá? É um código de computador, mas é um código escrito para uma pessoa, um programador ler. Ele é um código que tem palavras assim mais fáceis de memorizar, ele tem uma formatação, tem tabulação, que é coisas que ele tá numa linguagem, isso, tá numa linguagem de programação. E é uma linguagem que ela é feita para fazer essa interface entre o ser humano que escreveu o código e o computador, né, que vai tentar entender o código, né? Então é uma interface, aquela linguagem. É isso que vocês estão tentando aprender, né? Vocês estão aprendendo a usar essa linguagem para poder dizer para o computador o que vocês querem que ele faça para vocês, tá? Esse código. Mas o computador, para ele não é eficiente ler esse código para fazer o programa rodar. Não é eficiente, ele precisa muito recurso para ele é um código que não é compacto, não é econômico para o computador. O computador, ele não precisa de tantas letrinhas, ele pode com um byte às vezes, né, uma coisa muito menor, muito mais compacta, ele entende, ele consegue executar aquele comando, né? Então ele vai ocupar menos espaço o código de máquina, né?
O computador também às vezes precisa, às vezes contraditoriamente, também vai precisar de que aquilo que é um comando muito curto e simples que a gente coloca no, numa linguagem de programação precisa se desdobrar em um código de máquina mais complexo para o computador. Porque para o computador, apesar que ele entende coisas compactas, tu precisa explicar para ele passo a passo o que ele precisa fazer. Nem sempre. Às vezes a gente vai ter estruturas, a gente tem laços, a gente tem estruturas de selecionar casos, né? If ou switch case e coisas assim, né? A gente tem while, laço for, e a gente vai ter outras estruturas que vocês não viram ainda, né? A gente vai ter classes, a gente vai ter várias outras estruturas mais complexas, certo? Que na hora de programar elas são úteis porque elas permitem que a gente faça um programa super complexo com várias partes que se conversam assim, certo? Com poucas linhas de código eu consigo escrever um programa que seja super complexo. Mas na hora de transformar isso num código para o computador executar, eu preciso desdobrar ele e ele vai virar assim vários comandos, pequenos comandos mais simples que vão dizer: ah, move esse byte daqui para lá. Move aquele byte de lá para cá e etc, entende? Que vão ser aquilo vai se desdobrar em comandos muito que seria muito tedioso para um ser humano, né, escrever passo a passo, né? Seria quase impossível, na verdade. Então, esse código de máquina é o que eu chamei de binário. A gente em linguagem de programação a gente chama muito de binários, binários, né? São os códigos executáveis, é o código que o computador executa. E o programa é o código-fonte. E a gente, para transformar o código-fonte num binário, a gente faz o quê? A gente compila. Então, compilar, o compilador é esse programa que vai receber um código-fonte ou vários códigos-fontes e vai gerar um binário para o computador conseguir executar, tá? É ele que vai permitir que a gente escreva um programa em linguagem C. Por exemplo, que a gente precisa ter um compilador C para poder escrever um programa em linguagem C e o computador executar o programa depois, né? Eu só preciso do compilador quando eu tiver o código fonte. Quando eu quiser do código fonte gerar o programa que o computador vai executar. Depois que eu já tenho o programa que o computador vai executar, eu não preciso mais do compilador. Eu só preciso daí desse código fonte. Até aqui, olha, vamos voltar aqui para minha tela. Vamos ver onde é que eu tô, né? Vamos para dentro de teste, essa pasta teste. Aqui nessa pasta teste eu tenho programa teste e tenho código teste, certo? Para executar o programa teste, né? Esse programa teste escreve ali, olá mundo, tá? Eu posso editar o código aqui, desculpa, gedit-teste.c. Assim eu vou editar o código aqui do meu código-fonte, né? O código do meu programa. Digamos que agora, ao invés de olá mundo, eu quero digitar. Eu vou salvar isso aqui e vou fechar. Voltou aqui meu cursor, né? Se eu executar esse programa agora, ele vai continuar mostrando olá mundo, porque eu não compilei. Tá? Eu preciso chamar o meu compilador. Posso dar um nome agora, teste, sei lá, teste 2, por exemplo, até. Agora eu tenho dois testes, eu tenho teste e teste 2. E se eu executar teste, ele diz olá mundo. Se eu executar o teste 2, ele diz a aula acabou. E eu posso remover o teste.c e os meus programas continuam funcionando.